do Paraíba. Uma região única com múltiplas vocações. A nossa é a tecnologia, é a inovação. Nós somos a NIPBR. Trabalhamos para integrar, conectar, expandir, informar, entreter. A NIPBR é solução corporativa, é internet, TV por assinatura, é telefonia digital. Os melhores serviços com o melhor custo-benefício. NIPBR, sua melhor opção em internet, telefonia e TV por assinatura. Bem-vindos a mais uma atividade da Mostra Vicentina na sua casa, a programação online do Parque Vicentina Aranha. Eu faço parte da AFAC, entidade gestora do Parque Vicentina Aranha, e é um prazer receber vocês por aqui. Todos os meses, o Parque Vicentina Aranha lança um caderno de programação contendo os eixos arte e cultura, qualidade de vida e sustentabilidade, educação, identidade e memória, ciência, tecnologia e inovação, economia criativa e universo infantil. Esses eixos são pautados nas ODSs, os Objetivos de Desenvolvimento Sustentável da ONU. Lembrando que a Mostra Vicentina na Sua Casa tem o patrocínio do Instituto de Oncologia do Vale, da Ortoservice, SEIB em Medicina Diagnóstica, Concessionária Tamoios, o apoio da Lux Andegraus e NIPBR, a promoção do Jornal Vale Rádio Jovem Pan, e é uma realização da AFAC através da Prefeitura Municipal de São José dos Campos. Fica com a gente, acompanha a nossa programação, conta pra gente o que você está achando nas nossas redes sociais. Muito obrigada pela presença e até mais! Seja muito bem-vindo, muito bem-vinda à Mostra Vicentina na sua casa. Eu estou muito feliz pelo convite de participar dessa mostra online. Mas confesso que estou com muita saudade do Bambuzal, do Parque Vicentina Aranha. Eu hoje moro em Regente Feijó, cidade do Oeste Paulista, mas morei em São José dos Campos e a minha esposa expunha na feirinha de artesanato do Parque Vicentina Aranha. Então esse parque é muito especial na minha vida, na vida da minha família, e a gente tem um carinho muito grande por esse lugar e pela cidade de São José dos Campos. Preparei um concerto do Barroco às Barrancas do Rio para vocês, né? O concerto que leva o nome do meu álbum, que tá nas plataformas de, nas mídias de streaming aí, né? As plataformas de streaming para vocês ouvirem, do Barroco às Barrancas do Rio. Pesquisem lá depois, vão escutar. Mas esse concerto, ele vai trazer um pouquinho da minha trajetória enquanto violeiro, da minha pesquisa musical, né, em que eu trago uma pesquisa de entender a viola em vários estilos, né, tentar trazer várias estéticas musicais para a viola, como diz o nome, do Barroco às Barrancas do Rio. Então, começo aqui essa apresentação com a música Canários, de Gaspar Sanz, uma música composta para guitarra barroca. E, bom, vamos lá.
vocês vão ouvir agora, eu compus aqui, sentado nesse pesqueiro, olhando para essa água, sentindo essa força da natureza. É uma... a primeira parte da música, na verdade, eu fiz aqui, né? Uma parte mais agitada, meio rock and roll. E eu queria, depois que eu fiz isso, queria uma segunda parte contrastante, mais delicada. Mas custou a vir. Tentei várias vezes e não conseguia pensar uma segunda parte para essa música. E aí um dia eu estava em Águas de São Pedro, sentado num bosque, tocando viola sozinho. E comecei a improvisar algumas melodias, pensando para ser a segunda parte dessa música. De repente eu fiz lá um trechinho assim e ventou, o mato mexeu. Mas eu não botei reparo naquilo não. Continuei tocando. Depois eu lembrei daquela melodia, falei, nossa, tava bonito aquilo, eu vou voltar lá. Voltei, a hora que eu toquei aquilo de novo, o mato mexeu de novo. Eu falei, opa, tem coisa aí. Aí eu parei. Eu parei e o mato parou. Toquei de novo. O mato mexeu. Eu parei e parou. Toquei e ventou. Parei e parou. Toquei e ventou. Parei e parou. Falei, gente do céu, só pode ser o Saci. Mas, sem saber se era o Saci ou outro ser que habita as matas, eu não quis ser injusto e nomeei a música de Elementais. Porque, afinal de contas, eu também estava aqui quando eu fiz a primeira parte da música, e aqui eu acho que não foi o Saci, não. Então a música se chama Elementais, em homenagem a essas forças que habitam a natureza. Thank you.
Do Barroco às Barrancas do Rio, tem Gaspar Sanz, Música Minha, Bach, Prelúdio da Suíte número 1, que vocês acabaram de ouvir. E a música seguinte, que não é instrumental, é uma canção, eu a compus em São José dos Campos. Quando eu morava aí, houve uma... Morava aí? Não, né? Pode ser que você está assistindo de qualquer lugar do planeta, essa, né, com essa possibilidade online, mas quando eu morava em São José dos Campos, eu morei na cidade numa troca de gestão municipal e houve uma tentativa, que ficou na tentativa, por bem, de impedir manifestações artísticas em vias públicas. E aquilo foi uma coisa tão violenta para mim, que dessa tentativa, que não aconteceu só lá nessa cidade, nessa época, né, que foi uma época de troca de gestões municipais, várias grandes cidades do Brasil tentaram impedir as manifestações artísticas em vias públicas. E como resposta, né, de como isso me moveu, né, o que moveu em mim, essa sensação, eu fiquei muito triste, né, de perceber esse movimento em vários lugares, e compus essa canção, que tem parceria com meu pai. Ele me ajudou a finalizar a letra, porque às vezes a gente está compondo uma coisa e tem alguns lugarzinhos que a gente empaca, e meu pai é poeta e me ajudou a terminar essa canção, que é a seguinte que vocês vão ouvir, Rio Perene. Se você quiser calar a minha voz, me proibir de cantar na praça, o tempo será o seu maior algoz, a arte fica e você passa. Se você quiser calar a minha voz, me proibir de cantar na praça, o tempo será o seu maior algoz, a arte fica e você passa. Se não puder na praça, eu toco num porão, ou vou com minha viola cantar lá no sertão. Se pensa que me anula assim, você se ilude. Se não puder na praça, eu posto no YouTube. A arte é trepadeira que brota no seu muro, que sobe em sua grade e se esparrama em seu entulho. É a flor no asfalto, é matinho, é tiririca. Pode jogar concreto que ela brota em suas trincas. Se você quiser calar a minha voz, me proibir de cantar na praça, o tempo será o seu maior algoz, a arte fica e você passa. Se você quiser calar a minha voz, me proibir de cantar na praça, o tempo será o seu maior algoz, a arte fica e você passa. Do bom Jesus de Guape, uma pedra que cresce, um grão no seu sapato é o que você merece. Fio de cabelo branco não se deve arrancar, pra cada um que tira nasce dois em seu lugar. Sou a minha voz nas quatro estações, sou ponte feita em Pau, Brasil e Arueira. Sou a minha fé e vivo só das minhas mãos, sou rio perene, seu castelo é de areia. Se você quiser calar a minha voz, me proibir de cantar na praça, o tempo será o seu maior algoz, a arte fica e você passa.
Aos que lutam um dia e são bons. Aos que lutam muitos dias e são melhores. E aos que lutam a vida toda, esses são imprescindíveis. Bertolt Brecht. Disse que aqui mais nada é de graça, nada é de coração. Vamos num tal de toma de lá da caminha nega, eu pago pra ver, ver por debaixo o osso do angu. Disse que aqui mais nada tem troco, tudo que vai não vem. Perdem bodoque, facão, corneta, quebra, defesa, nega, fulô. Que o trem tá feio, é bem por aqui. Meu facão Guarani quebrou na ponta, quebrou no meio. Eu falei pra morena que o trem tá feio, ai, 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 meu facão Guarani quebrou na ponta, quebrou no meio. Eu falei pra morena que o trem tá feio, ai, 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 oh, yeah. E a cana caiana, eu disse, a raiva, a carne de sol. Palha, forró e fumo de rolo, tudo é motivo pra meu facão. Arma de pobre é fome, é facão. Abre a semente, aperta, inimigo espeta até gavião. Corta sabugo e lança um desafio, não conta nem até três. Que o trem tá feio, é bem por aqui. Meu facão Guarani quebrou na ponta, quebrou no meio. Eu falei pra morena que o trem tá feio, ai, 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 ai. Meu facão Guarani quebrou na ponta, quebrou no meio. Eu falei pra morena que o trem tá feio, ai, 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 oh, não podemos deixar de falar do momento que vivemos agora. Essa guerra que, contra um inimigo invisível que está afetando a humanidade inteira. E muitas perdas, um momento muito triste. A gente está com muita saudade de se encontrar, de se abraçar, de poder tocar olhando nos olhos do público. Enquanto músico falando, né? E além desse inimigo invisível no nosso país, para ajudar, a gente tem os inimigos que são visíveis. Alguns que passam, né? Podem passar. Às vezes demora um pouco para passar. Podem ficar um pouquinho mais de tempo. Deus me livre. Olha, bate na madeira. A gente na rabeira, bola da vez na ciranda financeira. No desce que sobe, que desce ladeira. Montanha russa, moda brasileira. Maior limpeza, venderam tudo até a prateleira. Abriram a bolsa e bateram a carteira. E lá se foi a moeda estrangeira. Esse câmbio que sobe, que desce, que vem pra cima da gente que nem trem. Gente fina, mamata, já cansou. Fim de baile, fim de show. Feliz de quem curtiu um bis pra quem bailou. Velho rock and roll.
Chega novembro e a fauna brasileira vai lá na praia e se espicha numa esteira. Junta Natal, Carnaval, só doideira. Ressaca marvada só da quarta-feira. Até a Páscoa tem muita saideira. Por gentileza, se a rataria pula fora da banheira, olha a fineza, chaveia a porta e não deixa a luz acesa. Iluminando a vastidão dessa pobreza, sem eira nem beira, vivendo feliz, sambando na escola, delícia de país. Gente fina, esse clima desandou, horizonte preteou. Ei, boi, vem água aí, já trovejou. Mas que beleza, tá muito tarde pra pôr a ratoeira. Nossa riqueza tá navegando lá no mar da globaleira. Com tanto ricaço e madame que luxa, tanto que aspira, que estica e puxa. Opera daqui, conserta dali, acaba o outdoor do rei do bisturi. Ei, mas a coisa tá feia. Nem adianta ter estoque na madeira. Dessa maneira, vou me mandando lá pra banda pantaneira. Eu digo bye bye, hasta luego arrivederci. Eu digo bye bye, hasta luego arrivederci. Eu digo bye bye, hasta luego arrivederci. Eu digo bye bye. Um momento muito importante na minha carreira foi tocar no Mimo Festival. E isso se deu graças a esse trabalho do Barroco às Barrancas do Rio. E esse festival foi em Olinda, um momento muito especial na minha vida. Toquei numa das primeiras construções feitas no Brasil. Inclusive foi muito interessante porque o Canários é uma música que eu toco sempre em meus concertos. A primeira música que eu toquei aqui para vocês. E eu nunca imaginei que eu fosse tocar em um prédio mais antigo que essa música, né? Que é uma música do começo do século XVII. E esse prédio era do século XVI. Essa igreja, a Igreja do Carmo em Olinda. Foi uma experiência maravilhosa. E eu queria trazer um pouquinho dessa experiência para vocês. Vocês vão ver que a gravação em vídeo não é das melhores, mas ela capta um momento muito especial da minha vida, da minha carreira, que eu queria compartilhar com vocês, além de que é uma música maravilhosa, que é essa que vocês vão ouvir, que é A Força do Boi, uma música do grande violeiro, meu amigo e professor, meu mestre, Ivan Vilela.
muito obrigado por assistir esse concerto até aqui. Estou muito feliz em poder ter compartilhado com vocês vários momentos da minha trajetória com esse repertório, com a minha pesquisa com a viola. Vocês devem ter percebido que eu escolhi vídeos de épocas diferentes da minha vida. Pela aparência vocês vão ver, eu tenho um pouquinho mais de cabelo, estou mais magrinho, mais jovem, outras mais recentes. Eu escolhi fazer, né, já tendo essa oportunidade de preparar uma apresentação audiovisual, quis trazer isso para vocês, né, dessa forma, numa variedade não só de estéticas musicais diferentes, como também de períodos diferentes da minha produção, né, assim a gente se conhece de um jeito mais, vocês podem me conhecer de um jeito mais próximo, né, conhecendo um pouquinho. Acho que traz uma afetividade legal isso, já que a gente não pode se encontrar, né, presencialmente, se encontrar para ter aquela troca gostosa no bambuzal do Parque Vicentina Aranha. Eu quero agradecer novamente o convite, toda a equipe do parque, são sempre muito atenciosos, é muito bom fazer parte da programação do Parque Vicentina Aranha. E dizer que a música que eu escolhi para encerrar também foi um momento muito especial em minha vida, quando eu toquei com orquestra, viola caipira e orquestra. Nessa apresentação eu toquei com o grupo de referência do Projeto Guri, aqui de Presidente Prudente, sob regência do maestro Francis Auresco, e o repertório de, novamente, uma música do mestre Ivan Vilela. E essa música é uma música muito especial, que marcou gerações de violeiros, né, uma música bem emblemática desse repertório instrumental da viola, que é Armorial. Um abraço, espero que a gente possa em breve se encontrar presencialmente, né, se abraçar, se ver, olhar nos olhos, mas até lá, cuidem-se, usem máscara, passem álcool nas mãos, evitem aglomerações, vamos continuar privilegiando a vida, né, para que a gente possa, de fato, um dia se encontrar. Um grande abraço e até. Thank you.